tá desesperado, velho? Sério mesmo, velho? E porra, lógico, isso não é culpa do Aquário, né, Aquário? Pelo amor de Deus. Sempre leva os amigos pra cagar comigo. Pior que eu também levo meus amigos pra cagar comigo, tá ligado? É, ninguém nunca me leva pra cagar junto. Eu já te mandei pouca mensagem cagando. Deixa eu ver que a galera perguntou. Você não sabe da minha mensagem, tá ligado? Deixa eu ver. Pior que o meu duo no LOL, a gente fala que a gente é o duo da cagola, porque toda vez que a gente manda mensagem, um tá cagando. Ou já aconteceu, tava os dois cagando ao mesmo tempo. É, mano. Parceiro que caga junto é amizade pra vida toda. A análise da Steam tá 80% positivos. Ah, então melhorou bastante.